Hello pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Guilherme, tá? Eu fiz uma série pra vocês nesse canal de Lego, que eu aprendi a fazer esse negocinho com Lego. Tive vontade de criar um canal e criei, tá lá, um negocinho de Lego pra vocês assistirem 3 episódios. E nesse quarto vídeo que eu decidi trazer pra vocês é do Minecraft. Eu vou ensinar vocês a construir queima de fogos, uma fogueira de fogos, para vocês aprender, decorar suas casas e tal, mostrar para os amigos. Eu tenho 11 anos e eu vou ensinar para vocês isso. E cada vez mais que vocês gostarem, deixar uns comentários, se inscrever no canal, deixar o like. Eu vou trazer mais vídeo desses pra vocês, beleza? Vou criar aqui um novo mundo pra fazer aqui no de fogos. Eu vou começar a colocar os itens pra vocês e só construir uma em um outro vídeo, ou então até nesse eu posso construir uma bem grande ensinando melhor pra vocês, beleza? E é isso, meu canal foi feito há 2 dias atrás, eu espero que vocês gostem. Esse é o quarto vídeo dele. E se inscreve aí, fica à vontade na sua casa, beleza? Aí vocês ficam aí, que cada vez mais eu vou trazer vídeo pra vocês. O mundo tá carregando aqui. Eu vou mostrar pra vocês o objeto que faz. Ó, pronto. Desculpa pelo meu dedo, que eu tô gravando no celular que ainda não tem câmera. Mas vou comprar uma logo depois, tá bom? É isso. Eu vou começar aqui pra vocês pegando madeira. Vocês podem pegar qualquer tipo de bloco, tá bom? Vou aqui pra vocês. Ejetor. Fogos, eu vou pegar o preto. Uma prata. Vou pegar de ferro, tá? E é isso. Aí eu vou construir aqui pra vocês verem como é feito. Eu sei que muitos de vocês estão aí. Isso todo mundo sabe fazer. Mas sim, gente, quase todo mundo sabe fazer. Eu só tô fazendo pra começar o meu canal. Depois fazer mais coisas mais legais ainda, tá? Esqueci de um negócio. Quase que é o principal, né? Tipo, é o principal. Aldeão. Vocês vão saber pra quê. Pra minar aqui. Aqui. Desculpa pelo barulho que eu tô gravando aqui. Um lugar que não é muito bom. Sabe assim? Tem muito barulho. E pronto, a gente já tá montado. Vou pôr aqui. Viu? É porque o espaço é pequeno demais e eles não conseguem andar. Aí ficam parados. Gente, não tá indo. Tem pouco espaço. Mas... entendeu? Tem pouco espaço mesmo. Eu vou fazer da forma... funciona, só que como tem pouco espaço... Viu?
Então, e é isso. Aí vou soltando. Pra fazer uma grande, é chato demais, tipo os fogos. Entendeu? É chato isso, mas pra vocês é fácil, né? Se inscreve no canal. Vou pôr aqui. Gente, eu vou fazer de pouco, senão fica muito chato. Fica colocando. Assim, ó. Aqui já tá bom. Tem 4 aqui. Aí vem aqui pegar os fogos. Pegar aqui, ó. Um preto. Cinza não, né? Já tem um preto, vai que é cinza. Um vermelho. Azul. Eu quero laranja. Gente, não tô achando laranja. Aqui achei. Aqui que é outra cor mesmo agora. Foi verde. Também. Então, pessoal, voltei. Que eu fui ver um negócio, tava um barulho estranho. Aí eu vou pôr um desse aqui. Um desse aqui. Desculpa, isso foi uma vaca. Um desse aqui. Mais um desse aqui. Um desse aqui. Gente, eu vi isso muito errado. Isso. Deixa eu pegar os fogos. São 8, eu peguei 6. Um roxo e um amarelo, pode ser. Pegar aqui, pôr aqui esse. Esse daqui, deixa eu ver se eu coloquei. Agora por as madeiras. Pôr as madeiras aqui, para os aldeão não sair. Ah, gente, lembrei de um negócio bem importante para vocês. Posto vídeo no meu canal todo dia. De tarde ainda não tem horário certo, mas eu vou conseguir o horário certinho, tá? Pra indicar pra vocês. Ainda não tem horário, beleza? Mas logo vou ter. E é isso. Aqui, e aqui. Marta. Rebate. E fica assim, pessoal. Aí, quanto maior for, um pouquinho melhor. Porque aí sim eles vão funcionar bem, que eles vão correr, certo? Aí vai saindo. Mas é assim que fica. Muito fogos. Você pode ver de longe.
é legal, eu gostei disso. Sempre achei legal fogos. Sempre quando é Natal, Ano Novo, fico ansioso pra soltar bomba, essas coisas. E pode ficar tranquilo quando chegar essas datas. Vocês vão ver soltando bomba, como é aqui o Natal, o Ano Novo. E é isso. Ele com certeza vai travar um pouquinho o seu celular e depois vai parar. O meu é porque ele trava normalmente. Então é isso, pessoal. Fiz o vídeo que tinha que fazer pra vocês. Deixem no comentário o que vocês querem que eu faça da próxima vez. Pode ser coisa difícil, que eu sou novo no Minecraft. Tô brincando. Jogo faz tempo, só que eu não sou de construir, não. Alguns jogos aí, beleza? Eu não sou bom em jogo de guerra. Em um pouquinho de jogo de carta também não sou bom. Mas então, vocês põem aí nos comentários, se inscrevam no canal e põem um like, comentário, tudo, pra mim ficar sabendo de vocês. E é isso. Obrigado e valeu!